E aí, galera da primeira série, tudo certo com vocês, gente? Então nós vamos aí continuar aquela aula que a gente parou lá no último vídeo, tá? Vamos aí então a continuação de acentuação, beleza, galera? Então nós paramos aí em paroxítonas, beleza? E para quem não lembra, paroxítonas são aquelas palavras cuja sílaba tônica vai recair sobre a penúltima sílaba, beleza? Então, penúltima sílaba, no caso, vem aqui antes dessa última sílaba, logicamente, né? Então, nessa palavra aqui, paroxítonas, por exemplo, penúltima sílaba é tom, mas ela não é a sílaba tônica. A sílaba tônica é essa daqui, certo? Então, eu tenho as regras das paroxítonas que dizem o seguinte, que todas as paroxítonas termina em R, L, N, X ou I, seguido ou não de S, ou us ou on, seguido ou não de S, são acentuados. Então, por exemplo, a paroxítona terminada em R, açúcar, tá? Como eu tenho uma paroxítona e a última letra é R, então eu vou acentuar. Repórter. Termina com R e é uma paroxítona, então eu acentuo. Então, L, túnel. Se termina com L, eu vou acentuar na paroxítona. Possível. Se termina com L, eu vou acentuar lá na paroxítona. Tranquilo? N, hífen. Termina com N e é uma paroxítona, eu acentuo. Abdômen. Termina com N, é uma paroxítona, então eu acentuo. X. Tórax é uma paroxítona terminada em X, eu acentuo. Látex é uma paroxítona terminada em X, eu acentuo. Então, terminando com I, seguido ou não de S, né? Então, júri é uma paroxítona terminada com I, então eu acentuo. Lápis é uma paroxítona terminada com I, seguido ou não de S, eu acentuo. Táxi é uma paroxítona terminada em I, eu acentuo. Então, US. Vírus, termina com S, eu acentuo na paroxítona. Bônus, termina com S, eu acentuo na paroxítona. On, ou seguido ou não de S, né? Próton, termina com on, eu acentuo. Elétrons, termina com on seguido ou não de S, então eu vou acentuar. Beleza, galera? Então essa aí é a regra das paroxítonas, tranquilo? Então, adiante. Eu tenho as proparoxítonas, que é a regra mais simples das acentuações. Por quê? Porque todas as proparoxítonas são acentuadas, né? Então, o que que é uma proparoxítona? É quando eu tenho uma antepenúltima sílaba tônica, tá certo? Então, eu tenho aí lâmpada, pêssego, sábado, empréstimo, estômago, álibi. Todas essas palavras são proparoxítonas e se são proparoxítonas, elas devem ser acentuadas, tranquilo, gente, aqui não tem muito segredo, não. Beleza? Então, os hiatos, tá? Eu vou acentuar os hiatos quando o I ou U é segunda vogal tônica, tudo bem? Seguido ou não de S, tá? E aí, na A diz o seguinte: quando aparece sozinho na sílaba, seguido ou seguida de S. Aí eu tenho exemplo: saída, né? Saída é segunda vogal tônica, eu tenho a primeira vogal A, a segunda vogal é I, e a segunda vogal é tônica, é seguido ou não de S, então eu acentuo. Saúde, segunda vogal tônica, né? Saúde, então eu acentuo. Egoísta, segunda vogal tônica, I, seguido de S, eu acentuo. Balaústre, segunda vogal tônica, né? U, seguido de S, então eu acentuo, tá? Mas eu tenho um detalhe a respeito dos hiatos. Eu não vou acentuar se na próxima sílaba eu tiver NH. Então, por exemplo, rainha, eu não acentuo. Moinho, eu não acentuo. Por quê? Porque a próxima sílaba depois do hiato, e dependendo de ser I ou U, né, vai ter o NH. Tá vendo aqui, ó? Então, eu não vou acentuar, esses hiatos aí. Tranquilo, gente. Beleza. Então eu tenho aí os verbos ter e vir, tá?
São acentuados os verbos ter e vir e os seus derivados na terceira pessoa do plural, ou seja, trocando em miúdos, quando esses verbos se referirem à terceira pessoa do plural, ou seja, eles ou elas, eu tenho que acentuar, tá, com o meu acento circunflexo. Então, por exemplo, ele tem, não tem um acento, mas como tem agora se refere a eles, eles têm, aí eu tenho que acentuar. Ele vem, tá se referindo à terceira pessoa do singular, então eu não acentuo. Mas se tiver se referindo à terceira pessoa do plural, eu vou acentuar. Eles vêm, eles detêm. Aí, no caso, eu vou acentuar aqui com um acento agudo, porque vai respeitar a regra das oxítonas. Lembra que oxítona terminada em "-em", eu acentuo? Então, eu acentuo aqui. Agora, quando eles tiverem, quando detém, se tiver fazendo referência a eles, então tem que trocar o agudo por circunflexo. Aí eu vou acentuar com circunflexo. Ele intervém, respeitando a regra da oxítona terminada em "-em", eu acentuo com acento agudo, mas quando se refere a eles, eu vou usar o circunflexo, beleza? Se referindo no plural. Então, no caso aí, tome cuidado só com essa questão dessa regra aqui das oxítonas, tá? Porque tem gente que deixa de acentuar aqui porque confunde com esses aqui. Porque esses monossílabos que terminam em "-em", não são acentuados. Agora, oxítonas terminadas em "-em", são acentuadas, tá? Beleza. Então, eu tenho aí, galera, alguns casos, né, que são especiais aí. Então, por exemplo, as palavras "vou", "perdoo", "abençoo", porque são hiatos com vogais repetidas, não se acentuam mais. Antigamente, a gente acentuava essas palavras aqui. Então, como agora, depois do novo acordo ortográfico, quando tem essas vogais repetidas que formam o hiato, eu não acentuo mais, beleza? E os acentos diferenciais? Antigamente, os acentos diferenciais não respeitavam algumas regras, e aí, por isso que é chamado de acento diferencial, porque não entrava e não se encaixava em nenhuma regra. E, por exemplo, a pera, fruta, a gente acentuava com acento circunflexo aqui, agora não acentua mais. Pelo de cachorro, por exemplo, a gente acentuava aqui com circunflexo e também não acentua mais. As únicas palavras que vão ser acentuadas são os verbos "por" e "pôde". Esses dois verbos aqui, que tem relação com o verbo "pode", no passado, tudo bem? Eu tenho que acentuar. E aí, eu vou chamar de acento diferencial aí, porque não se encaixa em nenhuma outra regra, tá? A forma é facultativo. Se você colocar forma, não tem problema com acento circunflexo. E se não colocar também, não tem problema. Agora, "impor" e "pôde" é obrigatório você colocar o acento circunflexo. Tudo bem, galera? Então, acento diferencial aqui é obrigado nesses dois casos e aqui é facultativo. Ideia, plateia e heróico não se acentuam mais. Antigamente, a gente acentuava aqui no ideia, plateia e heróico. Hoje, a gente não vai acentuar mais. Tudo certo, galera? E só que herói se acentua. Heróico não acentua, mas herói se acentua. E aí eu vou lançar o desafio. Quem souber me dizer por que herói se acentua, beleza? Quando a gente voltar para a escola, eu vou dar um chocolate para quem me explicar direitinho e me mandar lá no Instagram da escola um vídeo fazendo essa explicação aí. Tudo bem, galera? Mas tem que explicar direitinho, que se não se explicar direitinho, não vai valer o chocolate não, viu? Beleza. Então a gente encerra aqui a nossa aula. Eu deixo essas atividades aqui das páginas 49 a 51. Beleza, galera? E eu peço que vocês façam aí e também não se esqueça de colocar seu nome lá nos comentários, para que a gente possa fazer o controle da frequência, beleza? Com a turma e a série. Tá certo, galera? Então, um abraço aí e até a próxima aula.